Ele viu nós. Bom, rapaziada, é o seguinte, mano. Não tô entendendo nada, né? Mas essa daqui é uma das melhores explorações que a gente vai fazer aqui no canal Descarado, velho. É muito surreal, velho. A gente conseguiu entrar numa das maiores fábricas que tem no Brasil, mano. A gente viajou cerca de 200 km pra gente conseguir chegar até aqui, mano. E a gente já conseguiu entrar. Já estamos dentro da fábrica. Eu não posso falar o nome da fábrica, rapaziada, porque senão pode dar problema pra nós. É uma fábrica que faliu. Faz mais ou menos aí uns 5 anos que essa fábrica aqui faliu. Detonada aqui, mano. A gente vai fazer uma baita de uma exploração, porque eu nunca vim aqui, mano. E tudo que eu tô vendo aqui é o que vocês vão estar vendo agora, mano. Surreal, mano. Então se prepara que esse vídeo de exploração vai ser muito louco, mano. Deixa seu like, por favor, mano. Dá uma olhada ali. Sempre tem que ficar alguém olhando, mano. Sempre. Seriado? Qualquer coisa, mano, a gente pega e vaza, velho. Tô com meu raidinho aqui, ó. Deixei um raidinho pro gordinho. Porque daqui a pouquinho a gente já vai se separar. Vai cada um pro lado, mano. É muito grande essa fábrica, vocês não têm noção, mano. Vamos fazer o seguinte, então. Vamos entrar aqui dentro aqui, ó. Por mais escondido que a gente conseguir entrar, a gente vai indo pra não dar muita bandeira, pra ir pela frente. Inclusive você, né, que tá de camiseta vermelha, né? Bunda mole. Vou botar o rádio aqui dentro do bolso. Daqui a pouco a gente já se prepara. Mano, olha só, mano. Que surreal, velho. Nossa senhora. É, olha só isso daqui, mano. Cara, são várias dobras. O cara vai entrando aqui, ó. Olha aí, mano. Que bagulho louco, mano. Tem roupa de funcionário ainda. Não, ali tem nome. Ali tem o nome. Nem vai lá que lá tem nome. Mano, aqui também tem nome. Mano, que bagulho louco, velho. Gigante, mano. Gigante. A fábrica é gigante. Mano, essa fábrica ela vai embora, tá? Ela vai longe. Vai longe, longe, longe. Indo por dentro que é melhor. Só, mano. Olha só, é muito. É muito um lugar assim. Estranho, tá ligado? Acho que, não, acho que aqui era um bagulho de cachorro. Vê se o cachorro não tá aqui dentro. Cachorro? Vê se não é aqui. Hã? Vai avançando, vai avançando. Vamos ainda. Acho que não é aqui dentro. É lá pra rua, mano. Vem. Mano, olha só que lugar surreal isso aqui, rapaziada. Muito louco, mano, isso aqui, velho. Sério, mano. Ei! Mano, vocês vão indo pra lá agora? Chegou a hora. Vai indo pra lá, pegando aquele lado que eu vou pegar lado de cá, ó. Por trás. Pescador. Fechou. Tô ouvindo, mano, tô ouvindo. Ó, vocês pegam então aquela lateral aqui, ó, de frente aqui, ó, e vai toda a vida reta, beleza? Você tá me escutando? Positivo. Meu rádio vai estar no bolso, qualquer coisa, fala comigo. Mano, vamos pegar esse lado daqui, ó. O bagulho aqui é muito grande, rapaziada. Essa fábrica é muito grande, mano. Olha só. Vamos pegar esse lado aqui, irmão. Mano, acho que aqui tem até o segundo andar, irmão. Olha. Ó. Mano, vamos subir pro segundo andar. Vem, irmão. Nossa, mano, tem uma escada aqui, ó. Olha só, aqui a gente tem que conseguir. Tem um campo de visão. Não. Pior que aqui a gente não vê porra nenhuma. Papel toalha. Cara, aqui desabou tudo, mano. Mano, tem uma... Que loucura aqui, velho. Cuida
só onde pisa, mano. Mano, olha só como é grande essa fábrica, velho. Ela pega isso aqui tudinho, velho. Cara, isso aqui vai embora, mano. Fala, mano, tô chutando. Escutou barulho de cachorro? Mano, o barulho de cachorro é do outro lado da rua, a gente consegue ver bem daqui. Eu aqui tô aqui no segundo andar. Me ouviu? Tô aqui no segundo andar. Positivo. Beleza, mano, ó, vou fazer o seguinte, vamos pegar agora. E se a gente consegue descer lá naquela caixa d'água lá? Sim. Tá vendo? Quero ver o que tem lá dentro, mano. Pra cá eu acho que não desce. Será que desce? Não sei se desce, mano. Mas tem alguma escada aqui, velho. Cara, eu acho que foi tudo essas estruturas aqui que vieram ao chão. Tem alguma coisa aí dentro aqui que eu não sei o que é. Mano, eu queria encontrar o escritório. Só que loucura, mano. Que loucura, velho. Vamos descer por aqui. Vamos descer aqui pela frente aqui, por onde a gente entrou. Cara, pode ser que esse vídeo fique muito longo, tá? Mas é que eu vou tentar soltar tudo pra vocês, mano. Aqui nós somos assim, velho. Vamos postar tudo pra vocês. Enquanto a gente for conhecendo lugares novos assim, eu vou mostrar, mano. Tentar deixar o mais real possível, velho. O que deu crescer correndo? É, não tem que ir agora. Ei, por que vocês seguem correndo, porra? Tá na escuta? Tá na escuta? Tá na escuta? Não tá nem ouvindo. Mano, os caras voltaram. Os caras voltaram, não sei por que eles voltaram. Vamos ver agora por que eles voltaram. Não sei por que eles voltaram, mano. Medo. Olha, tu faz muito barulho quando tu pisa, cara. Pisa mais assim, ó. Olha as pontas do pé. Mano, por que vocês voltaram, caralho? Eu não entendi também. Mano, o rádio não tá respondendo. Eles voltaram correndo, eu vi lá de cima quando eles correram. Oh! O que vocês voltaram? Tem um barulho muito forte ali, mano. Aonde? Por ali, ó. A gente chegou assim, ó. Tá vendo aquele poste que tá ali, que tem umas árvores ali? Sei, hã? Mano, a gente chegou ali e começou a dar uma barulheira muito forte, mano. Assim, ó. Mais do quê? Tipo assim, como se tivesse alguém correndo. Será, tipo, mano? Sim, sim, sim. Cara, o rádio não tá funcionando, mano. Acho que é interferência, velho. Tem hora que não funciona. Tá, vamos fazer o seguinte, então. É melhor nós ficar tudo junto. Então vamos, então. Nossa, tem um cara lá do outro lado da rua. Vem, vem, vem. Vem, vem. Acho que é melhor também a gente ficar tudo junto, mano. Aqui, como a gente não conhece nada. Mano, cara, a gente subiu esse segundo lugar aqui, mano. Não tem muita visão da fábrica, mas o que dá pra ver é que ela é muito grande, sabe? Da parte de lá. Olha só, mano. Ó, cachorro. Não, acho que cachorro é pelo outro lado da rua, mano. É, cachorro da rua. Mano, é do outro lado da rua, vem, vem. Do outro lado da rua, porra. Mano, olha só essas galerias aqui, louco. Nossa, mano, o que será que é isso daqui agora, mano? Olha aqui, mano. Olha que loucura, sei lá, mano. Entrando água pra caralho, velho. Ó, só opere esta chave com a estação desenergizada. Uhum. Olha essa porta, que louca. Ainda funciona ainda, ó. Vai ver o cara vai pra rua. Não dá, mas aqui é só mato. A gente precisa ir reto. A gente precisa avançar. Pra lá, mano. Precisamos avançar aqui, ó. A parte boa é o escritório. Vamos tentar chegar no escritório pra ver. Mano, aquele ônibus lá tá pro lado de fora? Sim. Tá, né? Tá. Tem. Nossa, mano, tem goiaba aqui dentro. Será que dá pra entrar por aqui? Dá. É pelo lado de fora, mano. Cara, é muito grande essa fábrica, velho. Olha, foi ali que a gente subiu, né?
Subimos ali. Eu acho que é barulho de alguma coisa batendo, tá ligado? Não é pessoa. Espera lá. Mano, vamos entrar aqui, ó. Vem pra cá. Vamos entrar dentro dessas casas aqui pra ver, mano. O que é isso aqui, ó? Eu queria encontrar a geladeira, sabe? O freezer. Sei, sei. Algum bagulho assim, hein? É. Um bagulho onde eles guardavam o negócio, tá ligado, mano? Será que é por aqui? Dá pra chamar o pé, velho? Ó, retorno de produção ao lado. Na verdade, tem um pó aqui, é lá pra frente, mano. Aqui. Mano, sei lá. Ah, é o banheiro aqui. Aqui é o banheiro. Aqui é o banheiro, mano. Que é o banheiro, mano. Nossa, quase escorreguei. Aí tem saída ou é o quê? Deixa eu... Fala baixo, mano. Área de roupa civil, retorno da produção. Ui, caralho, quase que eu caí. Cara, tô entrando nos becos sem saída, mano. É muito louco essa fábrica, mano. Mano, deixa eu ver. Vamos ir pro outro lado agora aqui, ó. Olha o som. Sei lá se aqui era alguma oficina, alguma coisa. Vamos pegar a parte de cá. Eu acho que a gente não conseguiu chegar nem na metade ainda, tá? Do bagulho, mano. Tá mais lá pra frente, hein? Luz que você apaga, a Seara não paga. Saque. Ah, olha só esse campo aqui como é grande. Ô louco, cara, eu acho que aqui era algum freezer, mano. Aqui, eu acho que era aqui. Davi, eu acho que aqui era algum freezer. Presta atenção, mano. Isso daqui é bagulho pra. Tá ligado? Às vezes espuma, sabe? Ó. Verdade, mano. Isso aqui eu acho que era aqueles... Freezer, onde devia aqui guardar os frangos, é bagulho. Coisa. Ô, mano, tu percebeu quando a gente entrou aqui começou a dar meio um cheiro de... Sei lá, mano. Tempo... Proibido colocar material. Mano, que loucura, velho, esse lugar, velho. Aqui é a floresta, mano. A floresta então, aqui, ó. Ó. Mano, olha eu também acredito que esse seja um negócio de freezer. Que olha aqui, tem bagulho de fiação, ó, mano. Sim, sim, daí, não, tipo... eu acho que era, mano. Poderia aqui ser, poderia ser. Refrigerava as coisas. Isso. Mas só que tem muita janela aqui, mano. Muita janela. Mano, mas eu acho que isso aqui era fechado, tá ligado? Olha lá, parece que tem uma geladeira, mano. Olha lá. Aham. Caraca, mano. Ei, galera, vocês nunca ficam. Aí, sempre fica cada um numa ponta, nós estamos andando muito junto. Se alguém pega nós aqui, eles pegam. É que a gente não sabe se tem segurança aqui, mano. Tem que pular, ó. Espia a Laura, vamos ver se vem alguém de lá. Não, a gente também já vai subir pra lá, mano. A gente tem que chegar no final. Deixa eu só dar mais uma olhada aqui, ver se é tudo igual. Nossa, que corredorzão louco isso aqui, mano. Aí. Que loucura, mano. Isso aqui vai pra onde? Mas isso aqui vai embora, mano. Matagal, velho. Dá pra fechar, né? Tô escutando, mano. Já tô subindo já. Tô chegando aí já. Só testando. Ó, aqui. Ah, aqui é a placa de... falou que tá limpo, raro. Positivo, mano. Sala de troca de... Aqui é gesso, mano. Aqui, isso aqui pode cair, ó. Ó, tá até caindo algumas placas de gesso. Aqui já caiu, ó. Tá limpo, tá. Nossa, lá dentro tem uma casinha lá, mano. Geralmente, quando tem pichações assim, mano, é até bom. Porque são lugares que as pessoas habitam, tá ligado? Sim. As pessoas invadem, tá, elas entram de algum motivo, entendeu? Sim. Até que é pelo lado bom. Quando não tem ninguém, né, mano? Nossa! Correu algum bicho, isso? Deve ser lagarto, mano, acho. É, isso é algum bicho, isso. Quer ouvir um barulho também, mano? Ui, que susto, mano. Eu tomei, velho. Eu ia falando pra vocês, né, mano? Eu acho ainda que não tem segurança. Deixa eu dar a volta aqui, ó. Cara, o bagulho é... Nossa, é muito... Não, aqui não tem saída, pô. Nossa! Um goiabão, mano. Pela goiaba. Nossa! Pera! Nossa, mano, eu vi um goiabão! Tamanho da goiaba, mano. Uma goiaba, pô. Pra vir pra pegar uma goiaba. Ambulatório, mano. Ah, é! Ambulatório, olha ali. Aqui, ó.
E ali parece que é bagulho de... Não sei se é banheiro masculino, feminino, sei lá o que é aquilo ali, mano. Ambulatório? Ambulatório, mano. Aqui que é... Cara, pra você ver como o bagulho é grande, mano. Que tinha até um... Ambulatório é como se fosse um hospital, sabe? Mano, acho que aqui é banheiro. Olha aqui, ó. Aqui tem até... Ah, de certo, aqui era o banheiro do ambulatório, né, filho? Será que é nova tomada? Não tem como. Olha o tomate ali, perdeu um monte. Tá verde isso aí? Não, tá boa, mano. Pode ter mais. Olha, é muito grande, velho. A gente não explora nem metade disso aqui ainda. Já chama o ambulatório. Bom, acabamos de sair então ali do ambulatório, né? Não tinha muita coisa. Cara, eu acho que não tem segurança, até porque tá muito deteriorado o negócio aqui, né, mano? Só que, cara, isso daqui, o cara explorou isso tudo aqui num dia, mano. Caralho, mano, é muita coisa, velho. É grande. Trocas de facas? Mano, o que que significa isso aqui, galera? Pra quem entender, mano. Nossa, mas o bagulho virava aqui até 3h30 da manhã, 4 horas. Deve ser assim. Ó. E tá ao contrário. Tá ao contrário esse negócio. Caraca, mano. Essa fábrica é muito sinistra, mano. Muito grande, mano. Muito grande. Comenta aí, já deixa o like, mano. Nossa senhora, olha o tamanho, mano. Olha o tamanho desse lugar, velho. Caraca, mano. Quantas pessoas não trabalhariam aqui, hein? Quantas, né, mano? É muita gente trabalhando aqui. É muita gente, mano. Que eu acho que, tipo, esses negócios aqui, ó, tu pode ver, ó, já despencou aqueles pedaços de teto ali, ó. Só ficou. Deve ser sapo, acho. Olha aqui, mano, só sobrou esses pilares aqui, ó. Pra cair, ó. É o pingo de água. Sim. Mano, vamos avançar? Vamos avançando? Vamos avançar. Olha só, mano. Se vocês quiserem ir por aqui, nós vamos indo por aqui, ó. Ó, tem um cara de... Vem, tem um cara de posto lá. Lá no meio da rua. Vem. Vem pra cá, só sai da vista do pessoal. Cara, eu acho que não compensa nós subir no segundo andar aqui, ó. Até porque lá em cima lá tá caiu tudo. Não, caiu tudo. Não tem nada lá. Acho que não tem mais nada lá. Acaba aqui. Mano, aqui era um almoxerifado, velho. Almoxerifado. Ui, caiu tudo aqui, louco. Ó, esse aqui é mais... Mano, provavelmente, cara, olha, então tem que ter uma porra na placa ali, cara. Não pode filmar. Provavelmente, cara, alguma hora ele vai escapar e vai aparecer o nome disso aqui, mano. Porque tem muitas placas aqui, entendeu? Você falando. É uma marca famosa, velho. Uma marca bem famosa aí do que você compra no mercado, tá ligado? Linguiça, frango, frango empanado, esse bagulho, tá ligado? Agora, o porquê dessa fábrica faliu aqui, eu não sei, mano. Não sei dizer pra vocês, né? Mas provavelmente aí, por mais que eu tente privar, uma hora vai aparecer, mano. Porque tem nome em tudo quanto é lugar aqui, velho. Tá escrito ali? Recursos o quê? Recursos humanos? Ah, é aqui o escritório, mano. Ui, parece uma cobra ali, mano. Ali. Parece mesmo? Parece uma cobra aquela parte ali. Aham. Mano, recursos humanos, velho. Recursos humanos é onde recruta pessoas? Não, é RH, né? Lave as mãos antes de... Sei lá. Cara, quanto que não deve estar valendo isso daqui hoje, né? Cara, tá cheio de pico-pico, velho. Nossa, olha aqui. Puta, jogou bem na minha cadeira com todo pico-pico. Nossa, é muito pico-pico, velho. Chega a estar me doendo todo esse pico-pico. Recursos humanos, ó. Oh, ainda tem um balcão lá, mano. Olha, esse teto tá caindo, tá, velho? Aqui tudo já caiu, vocês... Caralho, o cofre! O cofre, mano, o cofre! Cofre! Tem um cofre, tem. Cofre. Cuida, cuida. Olha o cofre, mano. Caralho, velho. Tamo no lugar certo, mano. Era aqui que era o escritório, velho. Onde tá o dinheiro? Olha só, mano. Caralho, estouraram. Caralho, mano. Deve ter tido muito dinheiro aqui, mano. Ah, o cofre aqui já estourou já, mano. Alguém já estourou isso aí pra pegar alguma coisa. Aham. Mano, aqui vocês podem ver que eu tô... O teto já caiu tudo, velho. Olha aqui o teto. Isso aqui deve ter dinheiro pra caralho. Nossa, mano. Cara, o quanto de dinheiro já não abrigou aqui, hein? Mano, eu acho que esse cofre não tava aqui, tá? Eu tenho bem certeza até que esse cofre não tava aqui, mano. Eu acho que eles trouxeram pra cá esse cofre aqui, mano, pra poder arrombar. Falou aqui negócio de recursos humanos, ó. Eu acho que eles... Mano, olha aqui. Negócio de computador. Não, olha o empenho que os caras fizeram pra poder abrir isso aqui, mano. Olha aqui. Mano, olha ali, eu acho que ali é negócio de computador, ó. Que tem, também tem fia, puxada a fiação ali, ó, mano. Ficava será computador? É, assim. Uhum. Que acho que era banheiro, provável. Não. Mas aqui essa linha sabe de quê, mano? De arquivo? Vamos deixar o cofre aqui, né, mano? E vamos fazer o seguinte, aqui tem muita madeira e tem risco de ter prego. Vai, vai. Chuta esse aqui. É, tá tudo com infiltração já, mano. Tá. Tem alguns móveis aqui. Mano, aqui tem bastante sala aqui, mas aqui o mato já tomou, não vou. Mas é grande essa fábrica, né? É tudo a mesma coisa ali, os móveis. Tem barulho de passo, mano.
tinha gente dentro daquela sala. Tem gente ali. Tem gente, mano. Vamos recuar, mano. Vamos recuar. Tem um barulho de passo lá. Bora aqui no lado lá. Aonde? Mano, agora tu me cabreia. Era barulho de passo, né, mano? Mano, vamos tentar ir lá. Ó, ó, ó. Barulho deu uma pancada. Deu uma pancada. É. Mano, agora eu fiquei assustado agora, velho. Lá era barulho de gente, tá? Acho que é algum morador de rua, mano. Por isso que eu falo pra vocês, sempre que cada um tem que ficar num canto. A gente anda tudo junto, mano. Se o cara pega, o cara pega. O cara pega nós de cara, tá ligado, mano? Mano, olha só como é que tá perigoso aqui pra cair, velho. Ó. Muito perigoso. Já sei onde é que era o coisa, mano. Era aqui que era o freezer, mano. Olha as placas na parede. Aqui que era o freezer, mano. Achamos, mano. O freezer, velho, ó. As placas, mano. Verdade, aqui que ficava as carnes. Aqui que ficava as carnes, frango. Pode ver que tem até roupa de entrar em coisa, mano. Tem, não sei se a gente consegue lá. Tem até um cano lá, cara. Caraca, é enorme isso aqui, mano. É enorme, mano. Muito grande. Ó, tem até roupa pro cara se vestir aqui também, pra ele fazer um bagulho. É, vem pra cá, ó. Mano, que loucura. Que lugar bizarro, mano. Eu acho que eu era morador de rua assim, devia ter algum morador dentro de alguma casinha lá, mano. Não é possível, velho. O cara sempre tem que estar olhando pra cima, sempre tá olhando pros lados. Peraí, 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 tem gente lá, tem gente lá, tem gente lá. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, segurança, olha lá, segurança. Recua, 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 recua. Recua, segurança, olha lá, porta lá. Um carro. Ele viu nós. É um carro. É um carro. É um carro. É um cara de camiseta vermelha. Bora, bora, bora. Vamos ver se tem outra saída. Mano, não sei nem pra onde é que eu tô indo. Acho que o cara viu nós. A camiseta dele tá muito vermelha. Vem com o cara. Quer sair daqui, ó. Caralho, mano. Eu acho que ele viu. Ele viu nós. Tem o quê? Feito lá. Parou. Se abaixa, se abaixa, se abaixa. Peraí, que acho que foi embora. Perdão. Vai, desceu o cara do carro, mano. Puta que pariu, agora fodeu. Não sei, mano. Fala com o drone que caiu aqui, mano. Que a gente tá atrás do drone. É. Vamos na parede. Não, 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 não vou sair agora. Saiu? Não, o cara tá lá do outro lado da rua, mano. O cara tá lá do outro lado da rua, agora fodeu, mano. Eu não sei se era aquele segurança. Eu não lembro qual era o carro do cara. Mano, agora quando eu tava passando aqui, eu vi de relance um carro branco. Eu não sei se tem a ver. Que cor que vocês tinham visto? Ah, mano, tá barulho, dando barulho de portão. Dá uma olhada lá, ó. Abaixa daqui, vê se alguém do lado. Vai, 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 caralho! Pera, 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 pera. Tinha um segurança lá no outro lado, lá tem uma porta, um portão que é aberto. Tinha um carro com dois caras sentados. Pra dentro da firma, tá ligado? Pra dentro da empresa, pra dentro da empresa, sim? Peraí, peraí, que o cara tá indo embora, pera. Peraí, eu não sei se era aquele carro, eu não lembro. Se ele for, a gente corre pro carro. Hã? É um armário. Pera, pera, pera. Pera. Tá vazando? Tá. Vem, mano, vem, mano. Nossa, cara.
vindo. Vem, vai. A mulher ficou olhando, ó. Vai chamar a polícia, acho. Então vamos deixar ela pegar a placa do carro? Vamos fazer daqui antes que... Eu falei que esse povo daqui é meio desconfiado. É. Olha, eles ficam olhando assim, uma cara, tipo... estranho. Como se fosse um outro ser. É verdade, mano. Meu Deus do céu. Vazado, né? Caralho, velho. Mano, tô cheio de pico-pico, velho. Vou ter que parar em algum lugar pra tirar esses picos aqui, ó. Olha aqui, ó. Cheio. Eu tô cheio. Mas vamos sair daqui primeiro. Vamos dar um tempo aqui. Olha a fábrica, mano. Toninho, aqui. Olha só a fábrica. É metade da fábrica. Olha aqui. É metade. Não conseguimos explorar nem metade da fábrica, mano. Tem muita coisa ainda pra explorar lá. Aqui na minha tava pra ter que entrar aqui, ó. Vou voltar aqui, será algum dia, pescador? Vamos. Olha só o tamanho da fábrica. Dá pra finalizar isso aqui, mano. Olha lá. Dá pra produzir bastante conteúdo aqui. Dá, olha aí, na cara, tem mais pra cá ainda, ó. Dá sim, mano. Olha o tamanho disso aqui. Mano, acho que a gente vai passar na frente de segurança. Vai. Nossa, mano, olha aqui, não achei que ter vindo até aqui. Mas não andou nem metade. Olha aqui. Ô, segurança, vira a câmera, não mostra a câmera, não mostra a câmera. Vira a câmera. Ó, ele ficou olhando, você? Ele se ligou em nós, mano. Ele se ligou, tá? Ele ficou ligado em nós. Graças a Deus, velho. Caralho, nem conseguimos sair daquela porra, mano. Puta que pariu, rapaziada. Que exploração foda, mano. Caraca, correu comigo. Quase me deixaram pra trás, mano. Eu não conseguia correr, mano. Mas eu corri, olha aqui, tá tudo espetado. Mano, para algum lugar aqui pra tirar esses pico-pico, velho. Tem muito pico-pico, mano. Muito. Eu e o gordinho, a gente saiu correndo. Aham. Tinha um barulhão, parecia que tinha cachorro latindo e pessoa vindo, tá ligado? Caralho, velho, que exploração. Thank you.